Um funcionário de uma fábrica marca no relógio de ponto, diariamente, a hora da entrada e a hora da saída, descontados uma hora para o almoço e 15 minutos para um café. O restante do tempo do funcionário dentro da fábrica é considerado tempo real de trabalho. Certo dia, Olavo entrou na fábrica às 7 horas e 52 minutos da manhã e saiu às 17 horas e 33 minutos. Nesse dia, o tempo real de trabalho de Olavo foi de... Então, se não tivesse essa uma hora de almoço e esses 15 minutos de café, bastaríamos subtrair esse valor desse. A saída menos a entrada, né? Então, aqui, ó. Saída. E aqui a entrada. Então, vamos fazer como se não tivesse esse desconto do almoço e do café primeiro. Então, vamos ficar com 17 horas e 33 minutos menos 7 horas e 52 minutos, tá? Então, aqui já aparece a primeira inconstância, né? Que tem 33 minutos e aqui 52. Então, vou emprestar uma hora. Aqui vai ficar 16 horas e aqui vai ganhar uma hora. Então, aqui vai ganhar, não o número 1, vai ganhar 60 minutos. E aí, vamos fazer essa conta. 60 mais 33, para a gente ver quanto é que vai ficar ali. Ficou com 93. E vamos subtrair o 52. 3 menos 2 dá 1. 9 menos 5 dá 4. Então, na verdade, se eu passo uma hora para cá, que fica 93 minutos, 93 menos 52 dá 41 minutos. E 16, que foi o que sobrou, menos 7, vai dar 9 horas. Então, eu tenho 9 horas e 41 minutos. Dessas 9 horas e 41 minutos, eu tenho que descontar o almoço, que foi 1 hora, e o café, que ele tem direito a 15 minutos. Então, eu vou descontar, na verdade, 1 hora e 15 minutos dessas 9 horas e 41. Então, vamos fazer aqui 9 horas e 41 minutos. Menos 1 hora e 15 minutos. Então, 41 minutos menos 15 minutos dá 26 minutos. E 9 horas menos 1 hora dá 8 horas. Certo? Então, a alternativa correta é a letra D. São 8 horas e 26 minutos o tempo de serviço dele real. Se você gostou, deixa teu like, se inscreve no canal e até a próxima. Valeu!